A direção da equipe do Colégio Estadual Duque de Caxias
A direção e equipe da Escola Municipal Duque de Caxias, de Iguaipi. A direção e equipe das secretarias do município. Aos artistas, ao comércio, à guarda municipal, na pessoa do senhor Monteiro. A fanfarra com toda a sua destreza. É claro, não poderia faltar. Agora, visualizaremos a Fanuari, fanfarra musical Aramide Souza. Os alunos da escola usando suas habilidades musicais para que nosso querido município veja a expressão artístico-musical como parte curricular da educação. E a cultura do desfile cívico de 7 de setembro, mantendo também a civilidade do povo do nosso município. Momento que reúne populares, autoridades, estudantes, I'm not your prisoner.
princípio de quem é o dono da terra é aquele que toma posse dela. Com isso, começaram as tentativas de invasão de nosso litoral. Dentre estes, os holandeses e franceses deixaram sua... Grande filho dessa escola, a gente dá destaque também ao seu Pedro Porteiro, uma pessoa avinagada, dedica-se 24 horas à escola. Esse quarto pelotão tem como professores responsáveis Rose Campos, Eduardo Martins, José Carlos, Cristi Wagner e Joilson. Está chegando o quinto pelotão do Colégio Municipal. Quais eram os prisioneiros portugueses que recebiam a liberdade para que viessem morar no Brasil? Aqui, de Amaú, não fosse tomada por outros europeus. Aqui, Cabral ficou a frente na altura. Este é o quinto pelotão. Professor responsável, Vanderlei. E assim tem o Vales, nos recebeu, a pensão deles recebe fardos, um bando avermelhado, de bons rostos e bons narizes sem dedos, andando-os, sem cobertura alguma, os cabelos deles são corridos, e andavam tosqueados e tosquia alta antes, porque, sobretente, de boa grandeza, professores responsáveis, Aline Paula, Gilário e Santo Neumann. Thank you.
independência do Brasil nos impérios e as revoltas sociais. Dom Pedro I, Joana Angélica, Imperatriz Leopoldina, José Bonifácio, Dom Pedro II, Padre Feijó. A direção e coordenação do Colégio
valor geral. Nosso patrimônio educacional e cultural de Guaí. Esse é o Colégio Estadual Duque de Caxias. Está aí a ala das bandeiras, representando todos os estados brasileiros. Entre eles está a nossa querida Bahia. Todos os estados brasileiros reverenciam neste instante a nossa terra natal, a Bahia, onde abordaram os portugueses quando aqui chegaram e que foi o primeiro estado a sediar a capital do Brasil. Brasil, terra querida, entre outras mil, és tu Brasil, ó pátria amada. Professores responsáveis aí, Ana Eduarda e Mônica. Em seguida, recebemos o pelotão onde nasceu o Brasil, Bahia. O Brasil nasceu aqui. O nosso corpo é seguro, terra que não tem idade, dona da felicidade. É mesmo assim a Bahia, é o começo e o bom fim. Cada brasileiro tem um pouco da Bahia. O Brasil começou aqui. A união de todas as culturas, dos povos, além do mar, do velho mundo e do outro mundo. Esse é o pelotão, a independência do Brasil. Em seguida, o pelotão com os alunos aí vestidos de farda de gala.